Oi pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje eu trouxe uma super novidade para vocês, que é o álbum de figurinhas da LOL Surprise. Olha esse aqui, ó. Então, se você já tá super curioso para poder ver como que é o álbum, ver as figurinhas que eu tirei, é só continuar assistindo o vídeo. E para me ajudar, dê bastante like. Se você é novo por aqui, se inscreva, ativa o sininho. Compartilhe o vídeo com os amigos, familiares de vocês para ajudar no canal, tá? Então, vamos ao vídeo. Então, o vídeo de hoje é o álbum de figurinhas da LOL, que está bombando na internet, né? Super moda, sem contar que LOL sempre bomba, né? Qualquer série, agora veio o álbum de figurinha, vai bombar também. E aí, eu consegui comprar esse kitzinho na Re-Rap, ó, como vocês podem ver. É um kit que vem, ó, até aqui, ó, vem o álbum, mais 60 figurinhas, não é 60 pacotes, são 60 figurinhas no valor de R$25,90. Tá, então tá no preço, que o álbum é R$7,90 e cada envelope é R$1,50, tá? Tá no preço, é da Panini, tá? E ele é assim. E atrás é assim. Pra quem acompanha meu canal sabe que eu tenho essa e essa. Então vamos lá, eu vou abrir o álbum pra vocês. Minha sobrinha também tem, também comprou. E ela já até me deu algumas que teve repetidas dela. Ver se eu também não vou ter essas pra poder colar. E aí, se você gosta desse tipo de vídeo, é só acompanhar aí e ficar ligadinho. O pacotinho é bem grande, gente. Olha, bem grandão. Eu vou contar aqui pra vocês quantos pacotinhos vem. Porque fala que vem 60 figurinhas. Cada pacotinho vem com 5 figurinhas. Então, é só fazer as contas aí. Deixa eu ver quantos vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 envelopes. Aí 12 vezes 5, 60. O envelope é assim, ó. Cada um vem com 5, contém 5 cromos. Cromos significa figurinha, tá, gente? É assim, ó, com a capa do álbum. E depois, se você pode ir direto no site da Panini e comprar só as suas figurinhas faltantes, ou comprar pacotinho, só que paga frete, né? Mas esse frete já vale a pena do que você comprar aqui fora e ficar vindo repetido. Ainda mais se você não tiver com quem trocar. Então vamos lá, eu vou mostrar o álbum pra vocês como é. Então a frente é assim, atrás é assim. Aí na primeira página vem assim. Ó, eu vou ajeitar a posição aqui do celular, que para mostrar para vocês é melhor. Então vamos lá, eu vou começar a colar, abrir, mostrar o álbum para vocês primeiro. As páginas, né? Não é assim. Tem várias brincadeirinhas, várias coisas. Tem figurinhas que são raspadinhas. Ó. Mostrar a página pra vocês rapidinho e começar a colar. Aqui é a parte das Little Sisters, tá vendo? Aqui vem um pôster que a gente vai soltar. Tem, aí, nas figurinhas, tem esse quadradinho aqui, ó, que você vai marcar um xizinho quando você tiver a boneca. Se você tiver a boneca, você vai lá e marca um xizinho embaixo da figurinha. Que são do grupo das Glitterates.
Aí vem dividindo por clube, pets, ó. E chegamos no final do livro. São 180. Acho que são 200 figurinhas. Aqui também são figurinhas. Então vamos abrir aqui. E vamos para o primeiro pacotinho de figurinhas. Tem que ter cuidado quando for abrir para não rasgar a figurinha, se for cortar com tesoura para não rasgar. Eu tenho. Essa daqui eu já tenho. Então vamos ver o número 61. Todas têm os númerozinhos aí, tá? Ó, deixa eu ver essa daqui, ó. 56, que é Fanini. Aí aqui atrás você pode guardar pra colorir, tá? Cola assim certinho. E aí você vem com uma caneta e marca aqui o que eu tenho, tá? Próximo 61. 61 é aqui, ó. Que eu também tenho essa. Que eu também tenho essa. Aí eu vou marcando, tá vendo? Próxima. Deixa eu ver aqui qual o número mais perto. 105 e 116. 105. Cadê? É aqui. 105. Opa, 116, 116 é essa aqui, ó. Agora é 198. Eu acho que é 198, é nessa parte aqui do banner. Eu vou deixar por último ela. Isso aqui é pra colar. Vamos para o próximo pacotinho. Nossa, que lindo! Eu tirei várias literates. Ó, essa daqui já é repetida, tá vendo? Que eu já botei essa, então aqui vai ficar. Então vamos lá. 134. 134,
158B. É bem aqui para frente. 150. Ó, é por aqui. 158, ó, é pet. 158B. Aqui, ó. 158B. E 160A. 160A. Que é essa aqui. Aí temos 24 lá na frente. Essa aqui, número 7. 5. Passou demais. Número 7, essa aqui. E aqui, ó. São da série 1, tá vendo? Vem dividido por parte. Essa aqui é número 24. 24 é essa aqui. Próximo para pacotinho. Ah, essa aqui eu tenho. 49. Vamos lá. 49. É a Miss Punk. Aí, conforme eu tenho, eu já vou marcando aqui que eu tenho. Ó. Já marco o xizinho aqui, ó. Tem. Próximo é. Deixa eu ver aqui os mais pertos. 80. 77. Oitenta, setenta e sete é por aqui, aqui ó, 77A, que é ali o da Rocker, eu não tenho, 77B, que é ali o da Diva. Que eu tenho esse aqui, gente. Aí eu vou, marco aqui, ó. Próximo, 100, deixa eu ver o número aqui, 81, aqui 81A. Esse aqui, 81B. Acho que tinha até aqui repetido da minha sobrinha essa também. Aqui. 81A e 81B. Tá pra cá. Próxima, 154. Cento e onze, 150, é aqui, 154, 154A. Essa aqui eu tenho da grande, da pequenininha não, 154B. A próxima é 180. 180. Vou colar aqui.
Que eu acho que minha sobrinha também já tinha repetido aqui, ela me deu. Deixa eu confirmar. Não é essa? 180, é. Próximo pacotinho. Tô colando juntinho com vocês. Cento e vinte e oito, voltar aqui. 103, 128, 128. Essa aqui, gente, ela é uma raspadinha, tá vendo? Ela vem assim. E aí, a gente vai e raspa. Ó. Com isso aqui não dá, não. Ela é uma raspadinha. Deixa eu ver se... Ah, consegui. Ó. Tem várias figurinhas que são raspadinhas, tá? E aí a gente raspa e descobre qual que a gente tirou. Ai, gente, elas são bem difíceis de raspar. Tirar a sujeira aqui. Vamos lá, se eu ficar raspando aqui vai demorar muito. O vídeo vai ficar muito longo. Vamos para a próxima. 70. 71. É pra cá. 71 A e B. 71 A. 71A aqui e 71B, que é Lilda Queen B. Para cá também já tem repetida. Vamos lá, 75A, 75B. Próximo, 79A, 79B. E a pocha número 68, pra cá. 68 aqui.
Gente, para o vídeo não ficar muito grande, eu parei aqui. E aí vai ter o parte 2, tá? Então, se vocês já estão gostando desse vídeo, clique bastante no gostei. Se é novo por aqui, se inscreva e fiquem ligadinhos que vai ter o parte 2. Beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.